Bom dia, boa tarde, meus alunos do nono ano. Hoje é a nossa segunda aula, ok? E eu gostaria que vocês, nesse momento, pegassem o seu caderno, a sua caneta, para que você faça todas as anotações, né, que vai ser das nossas aulas de hoje. Você vai anotar aquelas questões que vocês vão fazer no caderno, prestar bem atenção em todo o conteúdo, ok? E hoje nós vamos falar sobre dar continuação de notação científica e conjunto dos números reais, ok? Nós vamos dar uma continuidade falando hoje, tirando algumas dúvidas ainda sobre o que vocês tiveram dificuldade nessa parte de notação científica, ok? Então, vamos lá para nossa aula de hoje. Então, queridos, como eu falei para vocês, hoje nós daremos continuidade em alguns exercícios sobre notação científica. E depois vamos dar continuidade ao nosso conteúdo, que vai ser conjunto dos números reais, ok? Então, fiquem atentos. Anotem tudo, ok, gente? Vamos lá iniciar a nossa aula de hoje. Bom, aqui eu tenho, né? Esse exercício ainda é sobre notação científica, que nós vamos fazer agora. Os números a seguir estão em notação científica. Escreva-os usando somente algarismos. Bom, agora já está em notação científica, está na forma da notação científica, nós vamos passar para os números. Já muda um pouco aqui a vírgula. Quando você passa dos números menores para a notação, eu falei, né? Quando os números são menores, a vírgula anda para a direita. E quando os números são maiores, ela anda para esquerda, não é isso? Na transformação dos números maiores para a notação científica. Só que agora já está na notação científica, vai agora para somente os algarismos, tanto os pequenos como os maiores. Observe que eu falei também que quando o expoente for negativo, são números pequenos. Quando o expoente for positivo, são números grandes, ok? Então vamos lá. A letra A. Aqui a vírgula já vai andar, nesse caso, para a esquerda. Já vai ser diferente quando for de notação científica para algarismo, ok? Já é diferente. Você vai fazer o seguinte: aqui está dizendo que a vírgula vai andar aqui 3 casas para frente, para esquerda, ó. Tá aqui a vírgula, ela vai andar, tá bem aqui, ó, no meio, bem no 5 aqui. Ela vai andar, você vai acrescentar. Vai 3 casas, ó. Uma, duas, três, ok? Então ficou 0,0052. Ok? Então vamos pro próximo. Próximo exemplo aqui, ó. Próximo exercício. A vírgula vai andar agora, como é negativo, 2 casas para frente. Para frente do 3. Você vai acrescentar aqui, ó. Tá bem aqui, ó. Né? No 3, aí vai andar 1, 2. Então, é dessa forma que eu represento. Você pode acrescentar o zero, depois só faz andar com a vírgula, ok? Aqui, olha. O meu expoente é positivo. Olha como eu ensinei. Como é positivo, agora ele vai andar para a direita, ok? Então, lá vai. São 5, 5 casas que ele vai andar. É porque o meu cursor ele não vai até lá embaixo, ó. Tá bem aqui no meio do 8, ó. 8. Aí vai pro 4. 1, 2, 3, 4, 5. Depois desse zero aqui, ó. Do último zero, né? Vai andar 5 casas. Então, esse aqui é um número grande. Próximo. Eu vou deixar os dois últimos para vocês, ok? Então, olha só. 6,7 vezes 10 elevado a menos 4. A vírgula vai andar na frente aqui, para a esquerda, vai andar 4 casas. Aí tá bem aqui, ó. A vírgula tá bem aqui no meio do 6, não é isso? Aí você vai andar
quatro casas. Uma, duas, três, quatro. Essa aqui você anota no seu caderno agora, a letra E e a letra F, para você responder. Responde, depois me entrega. Na hora de interagir, tá bom? Então vamos lá. Aqui é um problema. Um pesquisador observou a reprodução de determinado tipo de bactéria e percebeu que a cada 20 minutos a quantidade de bactérias duplicava, né? A cada 20 minutos ela duplicava, só era uma. Aí ela, se ela duplicava, ia para dois, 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 né? Sabendo que no início da observação havia apenas uma bactéria, só tinha uma. Responda as questões. Aí a letra A. Quantas bactérias havia após 2 horas de observação? 2 horas de observação. Aí a letra B. E no final de 5 horas? Vamos ver. Aqui na letra A, vamos lá. Em 2 horas de observação temos 6 períodos, certo? 6 períodos em 2 horas de observação de 20 minutos. Assim, iniciando com apenas uma bactéria. Aí nós temos, iniciou com uma bactéria. Aí, como foi um período, 6 períodos, e ela foi duplicando, ó, então foi 6 vezes que ela duplicou, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então vai ficar 2 elevado à sexta potência, que é igual a 64. Então, quantas bactérias multiplicaram em 2 horas de observação? 64, né? Agora ele quer saber em 5 horas. Aí você vai aqui multiplicar também. Só que aqui ele disse que em 5 horas de observação temos 15 períodos de 20 minutos. Aí você começou com uma bactéria, aí você vai ter que multiplicar duas, ó. Como ela está duplicando 2 vezes, 15 vezes, vai ficar 2 elevado à quinta, que é igual a 32.762 mil bactérias, né? Então foi isso aqui que foi o resultado de quantas bactérias deu em 5 horas. Próximo exemplo. Nós vamos aqui aprender a dividir, né, um número por outro e a parte aqui a parte da base 10. Olha só, veja como dividir 4,8 vezes 10 elevado à quinta por 2,5 vezes 10 elevado a 9. Tá aqui, ó, vou dividir esse valor por esse. Primeiro eu vou dividir 4,8 por 2,5, que vai dar 1,92, não é isso? Depois eu vou dividir aqui, ó, 10 elevado à quinta por 10 elevado a 9. Bases iguais você repete, como eu ensinei, e subtrai o expoente. 5 menos 9 é igual a 6, então fica 10 elevado à sexta. Portanto, essa divisão aqui, né, de 4,8 vezes 10 elevado à quinta dividido por 2,5 vezes 10 elevado a 9 é igual a 1,92 vezes 10 elevado à sexta potência, ok? Ele deu esse exemplo. Agora vamos ver aqui o que ele está pedindo no problema. Você pode usar essa ideia para resolver o problema a seguir. O Sol é bem maior do que a Terra. Considere os seguintes volumes aproximados. O da Terra é de 1,08 vezes 10 elevado a 12 quilômetros cúbicos. Do Sol, 1,41 vezes 10 elevado a 18 quilômetros cúbicos. O volume do Sol equivale aproximadamente a quantas vezes o volume da Terra? É uma pergunta, né? O volume do Sol equivale aproximadamente quantas vezes o volume da Terra? Vamos ver, ele quer saber o volume do Sol, quantas vezes. Quando você dividir 1,41 por 1,08, considere o resultado com a aproximação de uma casa decimal. Então vamos dividir esse valor por esse, depois esse por esse, como a gente aprendeu aqui, né? Aí a divisão do volume do Sol, que é 1,41 vezes 10 elevado a 18, dividido pelo volume da Terra, que é 1,08 vezes 10 elevado a 12. Você dividindo aqui, ó, 1,41 por 1,08 vai dar 1,3.
E 10 elevado a 18 dividido por 10 a 12, você vai repetir e subtrair o expoente, né? 12 menos, 18 menos 12 vai dar 6. Então, dá 10 elevado a 6. Aí vai ficar como? Você vai pegar agora o volume do Sol dividido pelo volume da Terra, que deu esse resultado aqui, ó. 1,3 vezes 10 elevado a 6. Aí você vai transformar isso em número grande. Como a vírgula vai andar para onde? Para frente, né? Você tá em notação, vai andar para cá, para direita, né? Tá em notação científica. 6 casas, você vai aumentar. Tá bem aqui no meio do 1 entre o 3. Aí você vai contar 6 casas para lá, a vírgula vai ficar na frente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, certinho aqui, não é isso? Então, ficou quanto? Qual é o volume? Ficou equivalente a aproximadamente 1 milhão e 300 mil vezes o volume da Terra. Esse aqui é o resultado dessa questão, ok? Vamos para o próximo slide. Bom, gente, aqui... deixa eu colocar meu rosto bem aqui, fica melhor. Vamos ver esse outro exemplo, né? Também é de divisão aqui e sempre dividindo e transformando aqui os valores. Considere que o volume de uma gota de água é de 5,10 elevado a menos 5 litros. Quantas gotas existem em? Aí, letra A, 1 litro de água. Letra B, um recipiente com 350 mililitro, né? ML é mililitro. Bom, vamos lá, vamos resolver. Primeiro a letra A, depois a letra B. A letra A. Nesse problema, precisamos determinar quantas vezes o volume de cada gota cabe em um litro, ok? Quantas vezes o volume de cada gota cabe em um litro de água. A ideia associada é a de dividir um volume pelo outro, ou seja, 1 dividido, né, por 1,10 elevado a menos 5. Vou dividir primeiro. Aí, o que eu vou fazer? Primeiro eu vou dividir essa parte, depois essa outra. Primeiro essa parte aqui, ok? Essa divisão pode ser feita em algumas maneiras. Vamos ver o exemplo. 1 dividido para 10 elevado a menos 5. Eu peguei só essa parte primeiro aqui, ó, ok? Aí... Bom, fazendo o inverso, né, jogando o 5 para cá, quando eu jogo para cá, o sinal do meu expoente ele fica positivo. 1 vem para baixo, 10 vem para cima. Aí fica 10 elevado a 5. Aí só acrescento a quantidade de zeros, né? Aqui 10 elevado a 5 são 5 zeros que eu vou aumentar para cá, na base 10. Dá, no caso aqui, 100 mil. E assim... 1 dividido por 5 vezes 10 elevado a menos 5 é igual. Bom, aí aqui o que, que ele fez? Essa transformação que ele já fez aqui vai ficar 100 mil dividido por quem que sobrou no denominador? O 5. 100 mil dividido para 5 vai dar quanto? 20 mil. Né? Essa aqui é a resposta, 20 mil na letra A. 20 mil. Então, quantas gotas cabem no litro de água? 20 mil gotas, né? Outra maneira possível é dividir 1 por 0,005. Portanto, em um litro de água existem 20 mil gotas, né? Só eu transformar. Eu achei bem mais prático essa maneira aqui de se resolver. Vamos para a letra B. A letra B, ele quer saber um recipiente, ó, quantas gotas cabem em um recipiente com 350 ml de água, por mililitro, né? Agora precisamos saber quantas vezes o volume de uma gota cabe em um recipiente com 350 ml. Podemos escrever o volume da gota em ml e depois dividir. Podemos escrever o volume da gota em ml e depois dividir. Vamos ver lá, o volume da gota. Foi isso aqui que nós aprendemos. Ela é, quanto é que vale a gota? 5 vezes 10 elevado a menos 5 litros, né? Isso aqui vezes 10 elevado a terceira. Ele já transformou. Eu sei que 1 litro não é 1000 ml. Então, eu já transformo aqui, ó. Aqui é o volume
para ml, ó, já transformei, ficou 10 elevado à terceira, que representa 1000 ml, ok? Aí eu peguei isso aqui, ó, eu só repeti o 5 e repeti a base 10 aqui, 10, e subtraí aqui em cima, ó. Como é multiplicação, você repete, como eu tenho um sinal negativo, você vai pegar menos 5 mais 3, que vai dar menos 2. Então, já achei aqui, ó, 10 vezes 10 elevado a menos 2 ml. Agora eu vou pegar, tá, a quantidade do recipiente, que é 350, e dividir por 5 vezes 10 elevado a menos 2. Você dividindo 350 por 5 dá 70, né? E aqui transforma, já fazendo o inverso, fica 10 elevado ao quadrado, ok? Você vai dividir essa parte, essa daqui você jogou para cá. Quando você joga para cá, ele passa já com sinal positivo, 10. Aí multiplicando aqui, gente, olha só. Aqui não vai dar 100. Aí quando você multiplicar 70 vezes 100, vai dar 7.000. Então são 7.000 gotas, né? Cabe no recipiente de com 350 ml de água. Outra possível maneira é pensar como... em 1 litro, ou seja, em 1 litro é 1.000 ml, existem 20.000 gotas. Então, em 100 ml, existem 2.000 gotas, não é isso? Ok? Aí é só você multiplicar, ó. Portanto, em 350 ml, existe o quê? Aí você multiplica 3,5 vezes 2.000, que dá 7.000 gotas. Esse aqui é o resultado dessa questão. Vamos para a próxima. Essa daqui anota aí no seu caderno que você vai resolver essa questão. Lembrando que um nanômetro vale o quê? 10 elevado a menos 9, né? Aqui para você achar o cálculo dessa primeira questão, só dando uma dica. Você vai transformar 150 em notação científica. Depois você vai multiplicar com esse aqui, ó. Porque como vai ficar a base 10 aqui, aí você vai pegar o valor que der da base 10 e subtrair desse. Vai dar o resultado dessa questão. Aí a outra eu dou para você pensar um pouquinho, tá bom? Então vamos lá. Na hora de interagir, você anota essa daí pra gente ver se você conseguiu resolver. Essa daqui também. Bom, vou deixar para vocês pensarem um pouco também. É do Enem. Vamos para a próxima. Próxima questão. Diz assim, ó. Medir distância sempre foi uma necessidade da humanidade. Sim, sempre foi. Ao longo do tempo, fez-se necessária a criação de unidades de medidas que pudessem representar tais distâncias, como, por exemplo, o metro. Uma unidade de comprimento pouco conhecida é a unidade de astronômica, utilizada para descrever, por exemplo, distâncias entre corpos celestes, ok? Essa aí é a unidade medida, né? A UA. Ela serve para medir a distância de corpos celestes. Por definição, um UA equivale à distância entre a Terra e o Sol. E em notação científica é dada por esse valor aqui, ó, 1,496 vezes 10 elevado ao quadrado milhões de quilômetros. Na mesma forma de representação, um A em metro equivale a, ele quer saber a resposta em metros, não é isso? Então vamos ver. Para transformar a distância de quilômetro em metro, multiplicamos por 1.000, não é isso? Para transformar a distância de quilômetros em metros, multiplicamos por 1.000, ou seja, por 10 elevado à terceira, já transformou aqui em base 10, né? 1.000. Além disso, 1 milhão é igual a 10 elevado à sexta, já transformou em base 10 também, 1 milhão, ok? Assim, 1A é igual, como ele falou, 1,496 vezes 10 ao quadrado milhões de quilômetros, não é isso que ele falou? Ainda vamos fazer aqui a transformação. Você vai pegar primeiro. Você vai pegar 1,496 vezes 10 ao quadrado vezes 10 elevado à sexta, ok? Vezes aqui, no caso, 1 milhão. Você vai multiplicar.
quilômetro. Em quilômetro, isso para transformar para metro, ok? De quilômetro depois para metro. Aí, o que, que você vai fazer? Você vai multiplicar. Como as bases aqui é 10, você vai repetir a base e somar. 2 mais 6 dá 8. Então, em milhão, vai ficar isso aqui. Vai ficar 1,496 vezes 10 elevado a 8. Quilômetro. A quilômetro. Agora, ele quer saber em metro. Aí, você vai pegar aqui, ó. 1,496 vezes 10 ao quadrado, ou elevado a 8, que foi o que você achou. Vezes agora em, vai multiplicar por 1.000, né? Isso, base 10 aqui, ó, 10 elevado à terceira, metros, já em metros. 1,496 vezes 10 elevado a 11, você vai somar 8 mais 3, vai dar 11 metros. Então, a resposta é essa daqui, é a alternativa E, né? Vai ser 1,496 vezes 10 elevado a 11 metros. Essa aqui é a resposta dessa questão. Agora vamos para os números reais, conjunto dos números reais. Gente, o conjunto dos números reais, primeiro, nós estudamos nos anos anteriores, né, os números naturais, os números inteiros e os números racionais. Agora vamos conhecer outro tipo de números. Dentro dos números reais, nós vamos estudar os números irracionais. Observe esses dois exemplos aqui, ó. No quadrado A e no quadrado B, eu tenho aqui números com dízima periódica que está repetindo infinitamente esses números. E tenho esses números aqui que eles não estão, eles são decimais, mas eles não estão se repetindo, ó. Esse aqui é o exemplo de número irracionais, ok? Eles são divisíveis, mas só que eles são infinitamente diferentes aqui, ó. Eles são diferentes. Esses aqui são iguais, esses são diferentes, ok? Bom, o número π também é um número irracional. Vejam bem que aqui, ó, ele tem infinitos números diferentes, ó. Esses números que têm infinitas casas decimais e não são dízimas periódicas são conhecidos como números irracionais. Um exemplo de número irracional é o número π, representado pela letra grega π, obtido quando dividimos em uma mesma unidade o comprimento de uma circunferência pela medida do seu diâmetro, né? Esse aqui é também uma forma de representar, tá? Um número decimal. Um outro exemplo aqui, ó, ele tirou essa medida desses quadradinhos aqui. Ele disse, ele foi dobrando e disse que esse daqui media 1 centímetro e esse mais 1 centímetro. A área do maior ficou 2 centímetros. Ele quer saber o valor de x. Bom, o quadrado montado tem área de 2 cm². Portanto, a medida de x dos lados desse quadrado é um número que elevado ao quadrado resulta em 2. Ou seja, x é igual a raiz quadrada de 2. Mas qual é o valor de raiz quadrada de 2? Qual é o número que elevado ao quadrado é igual a 2? É a raiz de 4, não é isso? Então, eu quero saber quais os números que estão entre a raiz de 2. Eu sei que a raiz de 1 é 1 e a raiz de 4 é 2. Entre a raiz quadrada de 1 resulta em 1 e a raiz quadrada de 4 resulta em 2. Entre 1 e 2 está a raiz quadrada de 2, porque a raiz quadrada de 2, se você calcular, ela dá 1,41 e vai embora. Ela é infinita, não é isso? Olha, aqui tem outra forma também para eu saber... Como calcular a raiz quadrada de 2? Se eu elevar 1,1 ao quadrado, vou elevando até chegar lá, ó. Vai dar 1,21. Aí vai 1,2 ao quadrado. É 1,2 vezes 1,2, dá 1,44. Aí vai embora. Até chegar, como eu falei para vocês, próximo da raiz quadrada de 2, que é 1,4 vezes 1,4. Não é isso? Ela está entre 1,4 e 1,5, a raiz de 2. Esse aqui é o resultado. Observando o quadrado anterior, concluímos que a raiz de 2 está entre quais valores? Está entre 1,4 e 1,5, né? Já aproximando aqui esses dois valores. Ela está entre esses dois valores aqui. Agora já conhecemos a primeira casa decimal, podemos continuar fazendo tentativas, né?
multiplicando aqui, ó. Multiplicando 1,41 ao quadrado, vai dar esse valor entre o outro. Então, já sei que a raiz quadrada de 2 está entre 1,41 e 1,42. Aí, ainda mais outras tentativas, né? Aí, no caso, ele acrescentou mais 3 casas. Lá, aqui foi 2 a tentativa, olha só. Multiplicando ao quadrado. Aqui são 3 casas, já depois da vírgula. Que foi 1,414 ao quadrado e 1,415 ao quadrado. A raiz de 2 está entre esses dois números aqui. Entre 1,14 e 1,414 e 1,415, ok? Gente, eu tenho aqui, você pega uma calculadora aí, ok? Aí você vai ficar testando essa calculadora aí, como é que você faz para calcular alguns números irracionais, tá bom? Se você calcular aí a raiz quadrada de 2, vai dar um número infinito aí, ó. Pode calcular na sua calculadora, vai dar 1,41, 42, 13, 56, assim, vai embora. É infinitamente, não é isso? Aí, outros números que você também poderá fazer o teste na sua calculadora é dividir 2 dividido para 3. Você divide 2 dividido para 3, dá uma dízima periódica. Esse aqui, ele não é um número, né, ainda irracional. Vamos ver agora 1 dividido para 17. 1 dividido para 17 dá 0,0, é irracional, dá 0,058823,52. Você faz esses testes aí, tá bom? Na sua calculadora. E também aqui, ó, quando usamos a calculadora, obtemos apenas algumas casas decimais dos números raiz quadrada de 2, 2 sobre 3 e 1 sobre 17, não é isso? Além disso, algumas calculadoras fazem uma aproximação da última casa disponível no visor. Porém, sabemos que raiz quadrada de 2 é um número irracional, enquanto 2 sobre 3 e 1 sobre 17 são números racionais, pois são divisões de dois números inteiros, não é isso? Um dá a dízima periódica e o outro aqui ele já dá o final da divisão. No caso, o irracional não, é infinito, vai embora, né? Veja cada um desses números escritos em 32 casas decimais. Olha só, o raiz quadrada de 2, olha só, é infinito, vai embora. O 2 sobre 3, vai embora, 6, ó. 1 sobre 17 também, não é isso? Então, olha só, gente. Nós verificamos também, já conhecemos alguns conjuntos dos números, né? Os conjuntos dos números naturais, inteiros e os racionais são representados dessa forma aqui, ó. Como nós estudamos anteriormente, o conjunto dos números naturais representado por N, ó, são só os números positivos aqui do zero, aí vai embora infinitamente. Dos números inteiros, representado por essa letra Z, o zero é bem o centro, daqui para cá são os meus números positivos e para cá negativo. Os números irracionais é A dividido para B, né? No caso aqui, quando eu dividir, ele tem um valor finito, né? Tem um valor finito, que B é diferente de zero, não pode ser zero aqui. E além dos números racionais, vimos que existem os números irracionais. Quando juntamos todos esses números, formamos os números reais. Quando eu junto todos eles, naturais, inteiro, racionais e irracionais, eu formo os números reais. Assim, o conjunto dos números reais representado por R tem como elemento os números racionais e os números irracionais. Então, os números reais, ele contém todos eles estão dentro, já os irracionais, racionais, inteiros e os naturais, ok? Vamos para nossas atividades, a nossa atividade adaptada para os nossos alunos, ok? Então, vamos lá, olha só. Identifique os fatores da fórmula reduzida da notação científica. Lembra que eu falei lá no início? Eu falei no início que era para você colocar só o nome aqui, ó, da forma da fórmula reduzida da notação científica. Base 10, aqui é o meu expoente, você vai botar aqui, e aqui é o meu coeficiente, ok? A segunda, você vai resolver como eu ensinei. Você vai colocar aqui dentro, ó, fazer transformação. Olha o exemplo que eu dei aqui, ó.
os números muito grandes e números muito pequenos. Aí você anda agora aqui com a vírgula para frente, até aqui no 6, ó. Para a esquerda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Vai ficar 6,59 vezes 10 elevado a 15. Aí, número muito pequeno, a vírgula vai andar agora para a direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, ficou 1,6 vezes 10 elevado a menos 11. Então, olha só, vocês vão fazer a mesma forma que eu fiz aqui dentro, tá bom? Vai contar aí, transformando para esses valores. Agora está em notação científica. Aí, você vai transformar o número. A casa vai andar aqui 3 vírgula para frente agora, ok? Vai ficar, você vai acrescentar 3.